momento bastante desafiador para todas as indústrias, né? E que nos trouxe grandes aprendizados. Eu tenho certeza que a gente está saindo desse processo muito melhor, né? como empresa, como executivo, como pessoa e como sociedade. Então, mais uma vez, agradeço aqui, em nome do Grupo Carrefour, a escolha, né, para a gente participar dessa edição, e a gente estará sempre à disposição.